Olá, doutores, muito bem-vindos, nessa noite de terça-feira e vamos falar de um assunto que eu gosto muito. Um assunto até que a gente já falou, a gente não falou especificamente de copyright, mas já citamos em outras lives sobre a importância desse assunto para a advocacia. Ao meu lado, eu trouxe aqui um mestre, Ricardo Orsini, Olá, né? boa noite, tudo bom, Fã, Daniela? Ricardo, tudo bom? Sou Tudo fã jóia. do Ricardo. O Ricardo escreve textos excelentes, além de ser um excelente profissional de marketing jurídico também. Escreve grandes textos, acompanham a literatura dele lá no Jus Brasil também. Tem um blog que ele também explica e é bem didático com relação ao que pode e o que não pode na advocacia, segundo os ditames do Código de Ética. E interessante, né, Ricardo? Porque a gente fala muito do Código de Ética, mas a advocacia não é só Código de Ética, tem um regimento da profissão, tem uma série de outras coisas que estão dentro do cerne da profissão do advogado e que é preciso levar em consideração também. Olha, já estamos entrando no assunto. Vou passar a Já bola para sim. Ricardo para ele se apresentar um pouquinho e a gente ir conversando. Pois é, pessoal, boa noite a todos. É um prazer estar aqui com a Daniela, nesse evento. Segunda vez que eu estou com ela aqui nessa maratona, muito conteúdo bacana. Que o pessoal pode, inclusive, acompanhar a gravação. Já tem muita coisa bacana publicada. Eu acho que é um curso, né? Eu recomendo as pessoas assistirem, assistir tudo, pelo menos selecionar, que é um curso de conhecimento estratégico na advocacia. Eu estava conversando com a Daniela agora, antes de entrar, que, de fato, para a grande saída para advogados de pequenos escritórios, né, escritórios de pequeno porte, ou advogados autônomos que trabalham ali junto com um parceiro, um sócio, um estagiário, e quando muito um advogado contratado, mas é uma estrutura de pequeno porte. A grande saída de marketing hoje é aprender a parte estratégica de marketing. Eu tenho visto os advogados cometendo muitos erros na execução do marketing, principalmente nas redes sociais. Uma coisa que eu gosto de falar muito, né? Será que o seu cliente está na rede social que você está explorando? E você vai Verdade. perceber que o cliente não está lá. Você está ali gastando dinheiro, gastando tempo, produzindo conteúdo para alguém que não está ali para ver. Às vezes, um conteúdo excelente, mas o cliente não está ali para enxergar o cliente. Então, são muitos erros que estão sendo cometidos por não conhecer a parte estratégica de marketing. E, infelizmente, a gente não pode mais depender apenas de conhecimento jurídico, né? Um advogado que só tem conhecimento jurídico, ele não vai conseguir se diferenciar no mercado. Ele tem que começar a ter conhecimento de negócio, como conhecimento estratégico de negócio. Não precisa ser um especialista, não precisa fazer uma pós, mas ele tem que conhecer a parte principiológica, pelo menos, assim, por assim dizer, de marketing, de gestão de negócio, para que ele consiga criar diferenciais para o escritório, né, Daniela? Sim. Ricardo é mestre nisso, fala de estratégia como ninguém. Como eu falei, já sigo o trabalho dele há um bom tempo. É o segundo ano dele aqui no Júlio para advogados. E eu sei que é difícil acompanhar todas as lives do Júlio. Para mim, que estou aqui ao vivo, é difícil, imagino, para quem está do outro lado, conciliar trabalho e estar tá presente às noites, durante as tardes também, na hora do almoço, almoçar com a gente sabe disso. Mas eu sempre deixo os conteúdos reservados para as pessoas assistirem depois, porque eu acho que é uma oportunidade única. Eu digo única porque tem muito conteúdo na internet, mas não tem tanto conteúdo de qualidade. Tem muita gente, Ricardo sabe disso, falando mais do mesmo e falando sem experiência alguma no assunto. Sim, às vezes lê um livro, vê um vídeo de uma outra pessoa e vem falar do assunto. E o que nossa preocupação é exatamente trazer pessoas que trabalham de fato com isso. Trazer pessoas que são uma autoridade no assunto, pessoas que conhecem e vivem do assunto, consultores, pessoas que trabalham em realidade de escritório. Então, é interessante que vocês façam Daniflix, né? Depois, não é um Netflix, para que lá no YouTube, mesmo as lives que ficam no Instagram, a gente sobe e deixa lá no YouTube, faz uma playlist
Então, é interessante que aos poucos vocês vão se atualizando, porque tem muito conteúdo interessante que vocês podem trazer para a realidade do seu escritório. Inclusive, conteúdo, eu fiz um material que eu vou compartilhar com o pessoal, um slide. No final do slide, o pessoal pode baixar, assim, quem faz a anotação, eu costumo dizer, se tiver um material de apoio, é melhor. Então, tem, está me escutando? Estou ouvindo um eco aqui. Boa noite, eu estou lhe escutando. Boa noite, doutora Vanessa, a doutora, é Chicão, né? Eu estou vendo aqui. Ah, eu não estou vendo aqui, peraí. Tá, é porque são, é porque a gente está ao Ah, tá. vivo no Facebook e no YouTube. Tá bom. Se tiver pergunta, inclusive, você pode ir lançando aí, tá? Tá, A gente Ricardo, eu vou, tipo assim, a gente já está entrando no assunto direto, né? Sem vai. lenço, sem documento, sem nenhum pudor. Vamos começar a Vamos, apresentação, então? vamos, vamos, vamos. Tem muita Tá. É coisa uma boa para a gente apresentação falar. que eu vou compartilhar com vocês aqui. É, no final, esse material a Daniela vai disponibilizar para vocês. No Eu final, enviei, inclusive, dá por para baixar, e-mail. inclusive, o roteiro todo. Eu fiz várias anotações sobre esse conteúdo. Então, quem gosta de anotar, não precisa anotar, pode tentar concentrar um pouco na apresentação, ok? Tranquilo. Compartilhou aí? Compartilhei. Deixa eu só colocar como tela inteira, que aí as pessoas vão ficar vendo melhor. Bom, então, o material, esse material sobre copywriting na advocacia, essa palavrinha que muita gente nunca ouviu falar, provavelmente, é uma técnica, uma metodologia, né, de produção de conteúdo que tem se disseminado muito no mercado como um todo, e ele está entrando agora na advocacia como uma ferramenta muito importante. É dela que a gente vai falar. Eu vou compartilhar muito da minha experiência como gestor de marketing em escritórios de advocacia. Muito do meu conhecimento como consultor, claro, vai aparecer, mas é muito mais uma experiência prática de usar essa ferramenta e de conseguir resultados com essa ferramenta. Que tipo de resultado? Justamente escrever textos que atraem clientes qualificados. Então, a ideia aqui é você conseguir transformar a produção intelectual de um escritório num ativo de marketing, ou seja, numa ferramenta que ajuda o escritório a atrair cliente qualificado. Quando eu falo qualificado, justamente eu estou pensando aqui naquele perfil de cliente que é mais interessante de se atrair para o seu escritório. Antes de entrar no tema da copywriting, seria interessante a gente falar que tipo de problema a copywriting pode ajudar o seu escritório a resolver. E aí a gente tem que entender algumas mudanças que o mercado da advocacia passou ultimamente. A primeira mudança é uma mudança um pouco óbvia, né? Todo mundo fala dela, que é a questão da concorrência. Eu não gosto de dizer que a concorrência na advocacia é grande para todos os nichos da advocacia. Eu penso muito que a gente tem uma concorrência muito forte para aquele nicho específico de advocacia que é o mais comum. Advocacia contenciosa, geralmente civil, ou consumerista, uma advocacia de casos de baixa complexidade, de um serviço bastante repetitivo. Esse tipo de advocacia, a gente costuma falar que ela, sim, ela sofre grande concorrência. A cópia é justamente a ferramenta que vai ajudar você a sair dessa concorrência, de vencer essa concorrência. Outra grande transformação, né, no mercado da advocacia é a questão do perfil dos clientes. Todo mundo tem percebido, acho que todo mundo, principalmente essa geração mais nova de advogados, tem percebido que a principal fonte de clientes na advocacia, que é a indicação, ela já não é tão forte quanto foi no passado. Hoje, aqui no escritório, para a gente é uma realidade aí, sei lá, 80% dos nossos clientes não vêm por meio de indicações, eles vêm por meio da internet. O perfil das pessoas no consumo de serviços de alta complexidade, como é a advocacia, mudou. As pessoas hoje, mesmo quando elas recebem uma indicação, elas vão utilizar a internet e as redes sociais como uma fonte de confirmação dessa indicação. E muitas pessoas têm contratado advogados por meio de conteúdo produzido na internet.
Eu sei que tem gente que não acredita nisso, Daniela. Fala, não, cliente não contrata advogado pela internet. Ou quando contrata, é para serviço baratinho, né? Para coisa baratinha, para coisa que você vai cobrar ali 200, R$ 300 de honorários abaixo da tabela. E não é verdade. Hoje já é uma realidade que pessoas que têm problemas de grande complexidade, que demandam ali a contratação também de um escritório que vai cobrar um honorário também muito alto, às vezes cobra até o honorário inicial, honorários iniciais, contratar esse serviço por meio, por influência de conteúdo produzido na internet. Isso é uma realidade hoje, principalmente para escritórios que produzem conteúdo com copywriting, né, que usam essa ferramenta para produzir o seu conteúdo. Então, é um novo modelo de pesquisa e contratação. Pessoas que pesquisam solução de um problema, pesquisam advogados por meio da internet e fecham contratos por meio da internet. A gente também tem vários casos aqui no escritório de o cliente nunca ouviu falar no escritório, encontra o conteúdo na internet, entra em contato por meio do WhatsApp e fecha o contrato através de um e-mail, sem fazer uma videoconferência, sem fazer uma reunião presencial. E o cliente fica super satisfeito com o serviço prestado, principalmente por conta da agilidade de não ter que se deslocar até o escritório. Então, esses são novos modelos, né, de pesquisa e contratação que faz da copywriting, que é uma coisa que a gente vai explicar o que é daqui a pouquinho, uma ferramenta muito interessante. E também é um dos novos modelos de posicionamento na advocacia. Esse posicionamento mais tradicional que eu falei, Daniela, de essa advocacia civil, contenciosa, voltada para pessoa física, serviço de baixa complexidade, de um peticionamento meio Ctrl-C, Ctrl-V, e também, assim, como é que eu posso dizer, essa advocacia de pouco valor agregado no sentido que tem uma estrutura muito pequena. E basicamente o que você pode oferecer para o seu cliente é conhecimento, e um bom atendimento, que afinal de contas não é diferencial, porque tem muita gente com conhecimento e muita gente que faz bom atendimento também. Esse tipo de posicionamento não funciona para copywriting, porque você não vai conseguir atrair e fechar com o cliente se você não tem algum diferencial além do seu conhecimento e de um bom atendimento. A Resumo, copiar. o copyright é um objeto de atração. Você ainda vai precisar fechar o negócio, né? Exatamente. A copyright, inclusive, eu vou falar de uma forma como a gente pode usar essa ferramenta na advocacia para transformar o seu posicionamento e você entregar mais diferencial para os seus clientes. Na verdade, um dos maiores diferenciais que um advogado pode ter com relação aos seus concorrentes é conteúdo. É um conteúdo que não só diz para o cliente o que você faz, ele mostra para o cliente o que você faz como diferencial. Isso é muito bacana na copy, porque o potencial de atrair clientes qualificados está no conteúdo, justamente porque o conteúdo é um diferencial. Mas assim, o que que é, né? Estou falando de copywriting, mas não expliquei ainda. O que que é o copywriting? Essa expressão em inglês que nem tem muita tradução, né? É difícil tentar traduzir isso para o português, mas é uma ideia de escrita persuasiva. É uma técnica de você escrever texto, e aqui a gente pode pensar no texto como texto para blog, ou um roteiro para vídeo, ou até um texto que você usa ali no card visual para suas redes sociais. Mas é uma técnica de escrita persuasiva com o objetivo de influenciar tomadas de decisão. Ou seja, são técnicas que efetivamente vão influenciar as pessoas a contratar o seu serviço. Copywriting não é oratória. Oratória é diferente. Eu tenho visto muita gente apostando na oratória como uma ferramenta para ajudar no processo de atração de clientes. Eu acho que oratória é interessante também, porque ajuda você a compor o seu discurso de marketing. Mas a copywriting talvez seja uma ferramenta mais efetiva nesse processo de atração de clientes para o seu escritório. Só que tem um interesse, Daniela. Tem muita gente vendendo a ideia de copywriting na advocacia
como uma espécie de pequenos truques, de pequenos macetes que você usa na construção de um texto para atrair clientes para o seu escritório de advocacia. E eu tenho percebido que esses truques, esses mecanismos, esses gatilhos de atração de clientes, não só podem gerar problemas para o seu escritório com relação à OAB, né, com relação à publicidade na advocacia, mas eles vão ser muito efetivos para o tipo de serviço que o advogado presta. Então, eu costumo dizer que para você utilizar da escrita persuasiva no seu escritório, existem alguns requisitos que você precisa cumprir. E aqui é a parte chata do meu conteúdo, porque é a parte que eu vou dizer da tarefinha de casa que você precisa fazer para que os seus textos de blog, para que os seus vídeos no YouTube, para que o seu conteúdo lá do Instagram, do LinkedIn, do Facebook, para que o uso da copy nesses conteúdos realmente ajude você a atrair clientes para o seu escritório. Então, as tarefinhas de casa que eu acho que todo advogado tem que fazer para que o marketing, para que a copy funcione. Primeira tarefa é adaptar a técnica, a metodologia, a estratégia ao código de ética. Eu vejo que muita gente não faz isso, e isso, na prática, gera problema. Por exemplo, eu tenho visto muito conteúdo de blog que utiliza, tem uma técnica de copy, eu vou adiantar um pouquinho, que é a call to action, a chamada para a ação, que eu costumo abreviar como CTA. O uso no conteúdo, lá no final, de uma CTA da seguinte maneira: agende, ligue agora e agende gratuitamente uma consulta. Ou entre em contato com o nosso escritório e garanta o seu direito. Que são pequenos gatilhos para ação que, além do problema com o código de ética, podem, na verdade, descaracterizar o processo de atração de clientes na advocacia, que é muito diferente do processo de venda. Então, tentar copiar metodologia do universo comercial, né, do mundo da venda para a advocacia, não vai funcionar. Você tem que adaptar estratégias, metodologias e técnicas de marketing para o contexto do código de ética e da advocacia. A gente tem que lembrar, na advocacia a gente não precisa tentar captar o cliente. A gente fala muito de captação, né? Não existe marketing com captação, o código não permite isso. A gente pode falar de atração de clientes, que é um processo onde você constrói a autoridade e, por conta da sua autoridade, é que as pessoas entram em contato com você. E não por causa de gatilhos ou armadilhas para tentar fisgar o cliente. Outro requisito, Daniela, é o reposicionamento de mercado. O que é o posicionamento de mercado? É a maneira como você quer ser enxergado pelo mercado, né? O perfil da sua advocacia, o desenho do perfil da sua advocacia que você comunica para o mercado. Então, você é um advogado de contencioso ou consultivo? Você trabalha ou preventivo ou de mediação? Você é um advogado que trabalha em um âmbito local, regional, ou você tem uma advocacia online? Você trabalha aí com que tipo de serviço, que tipo de problema você resolve? Então, são uma série de elementos que posicionam a sua advocacia no mercado. Marketing jurídico e principalmente o copywriting não funciona para certos tipos de posicionamento de mercado, principalmente para aqueles mais tradicionalistas, com a advocacia mais generalista, uma advocacia meio sem foco, né, em problemas, aquele advogado que batia para todo lado. No geral, a copy não vai dar resultado mesmo. Eu, recentemente, numa mentoria que a gente deu para um escritório, o escritório queria forçar a ideia de que eles queriam fazer marketing, mas com um posicionamento generalista. E a gente testou e viu que, de fato, a coisa não estava dando resultado. Então, não é para qualquer posicionamento. Se eu pudesse jogar aqui, a título de exemplo, algum tipo de posicionamento que o marketing digital, marketing jurídico, com o uso da copywriting funciona, eu penso sempre nos posicionamentos mais específicos. É posicionamento como algum tipo de especialista. Seja um especialista numa área de atuação do direito, seja um especialista em algum tipo de problema que o mercado jurídico tem, mas sempre um posicionamento mais específico. Então, se você quer fazer marketing digital, quer utilizar copywriting, o primeiro passo aí é você repensar o posicionamento do seu escritório.
Eu sei que é difícil, muda completamente sua perspectiva diante do mercado, mas é uma tarefa necessária, porque se você insiste no posicionamento equivocado, as ferramentas de marketing não vão te dar o resultado que você espera. Agora, o principal para fazer copywriting é conhecer cliente, e isso daqui talvez seja a tarefa mais difícil, por dois motivos. Primeiro, porque a gente não faz pesquisa na advocacia, mas são pouquíssimos escritórios que se dispõem a investir tempo e também até dinheiro, porque você precisa tempo e dinheiro na advocacia, investir tempo e dinheiro em pesquisa de clientes. E segundo, porque a gente não tem um processo de escuta muito bom. É chato o que eu vou falar, mas muitos profissionais não suportam os clientes. Quando você tem uma posição meio de aversão ao cliente, você também vai ter dificuldade de conhecer o cliente, de entender a perspectiva do cliente, entender os problemas e as dores do cliente. Se você não conhece o seu cliente, não adianta produzir conteúdo, Daniel. Você vai produzir um conteúdo que não tem aderência com esse cliente. E o que eu mais vejo, né, em blogs, em canais de vídeos de advogados, é um advogado falando alguma coisa que não tem ressonância nenhuma na cabeça do cliente. O cliente, às vezes, nem sequer entende os juridiquês sobre qual o conteúdo do escritório é estruturado. A gente só consegue superar essas barreiras quando a gente se dispõe a conhecer os seus clientes. E aí, para conhecer cliente, você tem dois caminhos: um caminho mais rápido e um caminho mais longo. O caminho mais longo é você vai prestando serviço e vai tentando, à medida que você presta serviço, entender o seu cliente. Esse é um caminho. O segundo caminho que eu trago aqui é ativamente fazer pesquisa. Quando eu falo fazer pesquisa, não pensa muito em pesquisa acadêmica, não. Eu falei uma vez em fazer pesquisa numa palestra, e o Leonardo deu tudo muito, eu lembrei do TCC dele. Fazer pesquisa no meu TCC, quando você pode pesquisar cliente, me baixou uma bad vibe aqui que Deus me manda, eu faço pesquisa nunca mais na minha vida. E pesquisa não é isso. A pesquisa, na verdade, é você antecipar o momento de conversa com os clientes do seu escritório. Muitas vezes pode ser muito fácil. A gente estruturou, eu estruturei uma vez um escritório, uma pesquisa com clientes da área médica. O que que a gente fez? O cliente foi convidado para uma festa, que ele sabia que muitos clientes estariam lá, com vários médicos. Eu fui com o cliente até a festa, foi muito bom, porque festa de médico é uma festa que realmente foi muito boa, muita comida, foi muito legal. Mas a gente aproveitou a festa para conversar com os médicos para entender três coisinhas sobre esses clientes, três perspectivas. Qual é a expectativa que esses médicos tinham com relação à contratação de um serviço de advocacia preventiva? Quais as necessidades que esses médicos tinham desse tipo de serviço? E quais as objeções que eles tinham? O que é problema para você nessa contratação? É preço? É o formato do serviço? É o tipo de profissional? É a falta de reputação do profissional? É a reputação do profissional que vai fazer você contratar ele? Ou é o fato dele se posicionar como resolvendo um problema específico que você tem? Quais são os problemas específicos que você tem? Enfim, um bate-papo bastante desestruturado, longe desse modelo de pesquisa acadêmica, mas que trouxe tantos insights para esse advogado que ele conseguiu estruturar um serviço sob medida para aqueles clientes. Ele conseguiu fechar, no curto prazo, ele já fechou dois ou três contratos de consultoria com os médicos que estavam na festa, e foi muito fácil ele aumentar o rol de médicos que contrataram o serviço. Simplesmente porque ele sabia exatamente o que dizer para o médico numa reunião de negociação de fechamento de contrato. Então, pesquisar clientes é uma maneira de você aprender mais rápido. Essa é uma dica muito boa para advogado que está começando na carreira. Eu sei que tem muita gente que está acompanhando o Júlio aqui, que é advogado iniciante, então você não precisa esperar 2 anos para entender a realidade do seu mercado.
Você pode antecipar isso pesquisando. Muitas vezes, clientes ideais, clientes potenciais do seu escritório são parentes da sua família, são amigos, ou pessoas que você poderia ter fácil acesso para conversar. Se for fazer pesquisa, também é uma dica importante. Dê preferência para pessoas que já passaram pelo problema, já precisaram contratar um advogado. Você vai entender principalmente quais os problemas que ele teve no processo de contratação. Isso vai ajudar muito você a construir um texto, o seu texto de marketing, de forma muito mais persuasiva. E também, claro, quando for produzir conteúdo, vai gravar seus vídeos, vai escrever seus artigos de blog, teste. Teste é a ferramenta fundamental para você otimizar seus resultados. Não acredite que você vai gravar o seu primeiro vídeo e as pessoas vão ligar para o seu escritório. Existe uma curva de aprendizado, um tempo para você ajustar seu conteúdo ao ponto de realmente impactar os clientes que vão contratar o seu escritório. Do ponto de vista do mercado, não sei se eu vou entrar nisso daqui, mas vamos falar. Qual que é a vantagem? Eu, como se eu estivesse vendendo, assim, eu não estou vendendo nada aqui, tá, gente? Quer dizer, óbvio, a gente está sempre vendendo a própria marca, pessoal. Às vezes, eu não estou vendendo um produto de copyright. Mas é interessante a gente falar da vantagem desse tipo de ferramenta na advocacia. Primeiro, copyright vai ajudar você a atrair clientes, você não precisa captar. Então, você não precisa violar o código de ética dentro da estratégia do marketing. Copyright ajuda você a filtrar clientes qualificados. Eu tenho visto reclamações de advogados que começam a fazer marketing, principalmente por meio de artigos de blog, ele falou, cara, eu parei de escrever artigo de blog. Mas por que você parou? Porque eu escrevo, publico lá no Brasil, aí vai lá, 600 visualizações, dá 30 perguntas. Olha que bacana, 30 pessoas interagindo com o seu conteúdo. E, cara, das 30 que perguntaram, não vem pessoas, 30 curiosos. Todo mundo só querendo tirar sua dúvida, mas eu ia contratar um serviço de advocacia. Quando você começa a usar copyright, principalmente com o posicionamento correto, o seu conteúdo começa a servir de filtro para colher, filtro para estudante, porque eu costumo dizer que tem muita gente que produz conteúdo para estudante e para concorrente, né? Para o estudante aprender e para o concorrente copiar. Então, você usa copyright, você começa a filtrar essas pessoas e começa a conversar, né, com o cliente que realmente tem potencial para contratar o seu serviço. Outra coisa, né, a copywriting é uma ferramenta que tem, pelo menos no caso do posicionamento que a gente adotou como escritório, tem acelerado bastante os resultados. Eu confesso para você, Daniela, já ouviu aquele papo de que na advocacia a gente tem que esperar 5 anos para começar a ter resultado? Já ouviu falar disso, né? Já. Pois é, eu costumava a defender muito isso. Ó, marketing ajuda para clientes, mas você tem que ter paciência, né? A paciência tem que demora. Tem que esperar aí uns 5 anos para você ter uma carteira de clientes que realmente se torna lucrativa e sustentável para o seu escritório. O uso da cópia no escritório tem mudado um pouco essa percepção. Eu tenho acreditado mais em resultados de curto prazo. Quando você usa essas estratégias de marketing de conteúdo, a gente consegue acelerar um pouco as coisas, principalmente por conta da mudança do perfil de clientes, que eu tinha te falado. Hoje as pessoas contratam um escritório simplesmente porque ela leu e fala: cara, esse advogado está falando exatamente o que eu estou passando, esse advogado entende o que eu estou passando, esse cara escreveu a solução ideal para o problema que eu estou passando. Eu vou ligar para ele e vou consultar ele agora. O mais interessante é que, isso é uma coisa polêmica de dizer, Daniela, mas o cliente de hoje, ele é muito mais problemático para a gente do que aquele que vem por meio de conteúdo. O que vem por conteúdo, ele vem ciente que a gente é especialista, que a gente tem autoridade e que a gente é o profissional ideal para resolver aquele problema específico que ele tem. O que vem por indicação, ele vem desconfiado. Ele recebeu a indicação lá do irmão, do cunhado. Então, ele vem com toda a desconfiança que ele tem
do cunhado, ele desconta na gente. Então, hoje, o cliente que vem pelo marketing de conteúdo, ele é muito melhor do que o cliente que vem pela indicação. Justamente porque você consegue educar o cliente para perceber o valor do seu serviço. Afinal de contas, o cliente vem por conta de um conteúdo. O marketing é o educativo, né? Educar o cliente é o seu marketing. Não é fazer propaganda, não é criar gatilho. Um processo contínuo de educação que faz a pessoa se despertar para ligar no escritório e fechar o contrato. Então, esse cliente que vem pela copyright, pelo conteúdo, ele é muito mais educado para perceber o valor do escritório do que o cliente de indicação. Não que o cliente de indicação seja ruim, mas a gente tem percebido isso de maneira comportamental do cliente. O cliente que já vem mais decidido e com menos objeções do que o cliente de indicação. Ricardo, antes de você chegar na ida, o pessoal está reclamando do áudio, ele está falhando um pouquinho, está meio abafado. Sim. O Você que eu está posso no tentar fazer note? aqui? De repente tirar um fone, deixar o microfone do note, eu não sei. Vamos tentar? Vamos, porque aí o pessoal, que às vezes o fone distorce mesmo o som. Pode falar alguma coisa para a gente ouvir? Ricardo? Tá por aí? A gente está tentando ajustar o som, doutora Vitória, doutor Vicente. Oi, tá, pode falar para a Voltou? gente lhe ouvir? Melhorou, gente? Mas ainda estou com sono. Será que ainda está falhando? Melhorou, gente? Ou continua ruim? Parece que o som está um pouco abafado. Está abafado? Eu vou interromper o compartilhamento, vou tentar configurar. Enfim, coisas do ao vivo, né? Essas coisas acontecem. Oi, tá me Oi. ouvindo? E aí, gente, o áudio melhorou? Dá um feedback para a gente continuar. Vai entrar agora exatamente na parte das técnicas, né? Na parte boa. E aí, como é que tá o meu som? Eu vou contar uma história para a gente fazer o teste de áudio. Tá. Uma história de um cliente. Para quem ainda não acredita, né, na técnica, história de um cliente que fechou com o escritório contrato de alta complexidade por conta da leitura do meu artigo. Hoje eu posso dizer que a leitura do meu artigo não é suficiente para fechar com o cliente confessou que sequer tinha lido todo o artigo. Ele começou a ler o artigo e resolveu ligar para o escritório e fechou um contrato. Continua o som abafado. O pessoal está reclamando aqui que Conseguiu? continua. Deixa eu tentar aqui. Vê se melhorou agora. Se tiver no note, às vezes você tirando o deixando o microfone aberto sem o fone, talvez resolva. Eu tirei o fone e aí ficou sem som, né? Entendi. Baixa um pouco o som do microfone, de repente melhora. Agora sumiu o seu áudio. É um desafio aqui. Fala alguma coisa, Ricardo, para a gente lhe ouvir. Não, tá mudo. E aí, pessoal? Eu acho que ele vai ficar talvez um pouquinho abafado. Essas são coisas do Mac, né? A Não, questão é o acontece. Mac Eu achando que fiz vai. uma mentoria pelo Mac uma vez e o som estava abafado e no replay o povo reclamou do som que estava abafado, enfim. A gente preocupa, tanto o microfone quanto o computador são toques de mim, mas são coisas do mundo da tecnologia. Né? A gente não pode se arrogante a ponto de achar que a gente controla a tecnologia, ela que controla a gente. Cada Mas dia. Oi? Gente, a gente melhorou? continua. Vamos continuar, né? Melhorou?
Tá abafado, um pouco abafado, mas vamos esticar o couro da barriga para Deixa ver se melhora. eu ver uma coisa aqui. Deixa eu ver se eu consigo melhorar a qualidade do som. Bom, de qualquer forma, a gente vai continuar. Eu vou só tentar mexer na configuração do som aqui. Mas estava contando uma história, Danilo, Sim. da ideia que a gente já consegue, e a gente já validou, apesar de que seja um posicionamento bem Melhorou, melhorou específico, seu áudio, jogue duro. melhorou? Já, já tô um Então feedback eu vou aqui. mexer. Eu Tá. tenho certeza que se eu mexer, piora de novo. Não, deixa assim. A lei de Murphy, ela vale muito para encontros online. Nem falo. Se alguma coisa pode dar errado, ela vai dar errado. Vamos deixar Eu assim, vamos seguir, vamos seguir. acho que talvez melhore um pouco agora. Bom, enfim, vou compartilhar de novo o material com vocês. A gente tinha Deixa eu falado então das vantagens, né, do ah. uso da copy, como se eu estivesse vendendo alguma coisa aqui, volto a dizer. Não estou vendendo nada, senão essa cara linda que vos falo. E a gente vai continuar agora indo para a parte propriamente da técnica, né? Da técnica do copywriting. A técnica do copywriting está muito focada nessa fórmula, né? Nesse conceito muito disseminado já no mercado da AIDA, né? Atenção, interesse, desejo e ação. São as quatro etapas que todo conteúdo, seja artigo do blog, seja o roteiro do vídeo, seja aquele conteúdo que você posta ali no seu Instagram, todo conteúdo voltado para cliente, ele tem que cumprir essas quatro etapas sucessivamente. Você tem que, no primeiro momento, despertar a atenção, o seu conteúdo tem que ser capaz de despertar a atenção da pessoa certa, né, do cliente certo. Ele tem que ser capaz de manter o interesse, ou seja, não basta só chamar a atenção, não basta só você ter um título atrativo, né? Uma chamada atrativa do seu vídeo, um título atrativo, a pessoa tem que entrar no seu conteúdo e ter o interesse de seguir a leitura ou de acompanhar o vídeo, né? Você tem que despertar o desejo na pessoa. Aqui a palavra desejo está muito despertar o desejo por comprar um produto, um serviço. E, por fim, você tem que motivar a pessoa à ação, ou seja, fazer com que a pessoa efetivamente compre um produto ou serviço que o seu texto se propõe a vender. Só que aqui a gente tem que fazer devidas adaptações da saída à advocacia. Primeira adaptação, desejo, né? Despertar o desejo. Primeiro, ninguém quer contratar um advogado, ninguém em sã consciência quer contratar um advogado. A gente queria não precisar de contratar advogado. A Eu gente não queria queria ter ter. treta, né? A gente não queria ter treta para resolver, né? Exatamente, eu não queria ter conflito para resolver, eu não queria correr riscos nem para contratar um preventivo. Então, felizmente ou infelizmente, para o bem ou para o mal, o serviço de advocacia não é um tipo de serviço que as pessoas desejam contratar. Então, a copy, tá, nessa parte de desejo, eu costumo acertar. A substituir o desejo por autoridade. Ao invés de despertar o desejo na pessoa, o objetivo da COP na advocacia é gerar autoridade para que a pessoa sinta a confiança de que você é o profissional certo para resolver o problema que ela tem ou para prevenir os riscos jurídicos que eventualmente ela venha a correr. Então, se a gente pudesse trocar a fórmula da AIDA, substituir o desejo por autoridade. Ficaria ruim, né, do ponto de vista fonético, porque ficaria ai, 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 não, enfim, não dá para falar. Então, eu não tenho ainda, mas sabendo que o desejo aqui a gente troca por autoridade. E até porque, né, despertar o desejo nas pessoas pela litigância é uma coisa também demandada pelo código de ética. É ruim, né, aquele conteúdo que não fique nisso, defina os seus direitos. Ligue para o escritório, vamos processar o seu patrão. Só nos Estados Unidos que pode, aqui não. Por incrível que pareça, tem gente que faz. E tem gente que reclama: ah, eu não faço porque o código proíbe, mas eu sou a favor desse tipo de propaganda. Se o código pudesse liberar, eu faria. Eu acho que não é necessário.
É um desgaste desnecessário, mesmo porque esse estímulo ao consumo de um produto tem gerado um consumidor, não só de serviços jurídicos, né? Qualquer pessoa que tenha experiência, por exemplo, de receber uma ligação da Vivo, da Oi, ou seja lá, de qual operadora telefônica, oferecendo um serviço e tentando despertar em você o desejo de contratar o último plano mais vantajoso da Vivo, da Oi, cara, dá vontade de. Eu desligo, eu nem contra-argumento, eu desligo. Não, eu ultimamente venho uma ligação de São Paulo, eu já desliguei. Pois É é, até e a uma. gente tem cliente de São Paulo, então eu não posso ter essa. Eu tenho que atender, né? Mas quando eu vejo que não é cliente, eu acabo desligando. Mas você percebe que o comportamento das pessoas como um todo é de fugir desse tipo de publicidade mais impositiva. A parte de construção de autoridade tem sido uma alternativa até para quem vende produtos de consumo imediato. Por exemplo, recentemente eu comprei um fone de ouvido. Um fone de ouvido, não é esse que eu estou usando, que esse aqui parece que é uma droga, né? Mas um fone de ouvido de profissional. Esse fone de ouvido eu só comprei depois que eu passei por uma série de conteúdos e vi um site que me construiu a autoridade. Ou seja, se para comprar um fone de ouvido a autoridade é uma coisa importante, o que dirá da contratação de um profissional de um serviço tão pessoal de confiança quanto a advocacia? Então, substitui o governo por autoridade. Na questão de motivar a pessoa à ação também fica aquela advertência. Em geral, a motivação para a ação aqui é fazer com que a pessoa consuma mais conteúdo. Então, eu costumo usar muito, confira mais dicas no nosso blog, ou acesse o nosso Instagram para mais dicas e mais conteúdo. Ou seja, é uma chamada para ação que mantém a pessoa dentro de um ciclo de educação até que ela se sinta confiante de ligar para o escritório e entrar no processo de negociação para fechamento de contrato. Então, fazendo essas devidas adaptações, essa é a estrutura do seu conteúdo. Atrair atenção, manter o interesse, despertar a autoridade, né, da sua advocacia e motivar a pessoa dentro desse ciclo de conteúdo. Sim, Manuela, você me perguntou alguma coisa? Não, mas eu pergunto agora. Ricardo, tipo assim, o que a gente mais vê são as pessoas pegando, digamos assim, reviews de copy do mercado tradicional e tentando, não é nem tentando, ele trazendo isso, copiando e colando na advocacia. Quais são as implicações para o advogado que tenta? Eu tenho uma coleção de posts em redes sociais com relação à infração ética. E muitos estão relacionados a copy, sobretudo mensagem automática em direct, sobretudo. E mensagens mesmo do tipo: teve seu benefício negado? Doutor Fulano resolve. Pois é. Eu vejo que esse tipo de estímulo, de gatilho, né, para a contratação do escritório, ele ignora o mais importante da copy de um advogado, que é, a gente tem que seguir os quatro passos da AIDA aqui, né, que é a parte da autoridade. Se você não tem conteúdo capaz de gerar autoridade, esse tipo de gatilho é perda de tempo. Assim, e convenhamos, tente se colocar no lugar de uma pessoa que tem, vamos supor ali, eu tenho um inventário, sei lá, 2 milhões de reais de patrimônio envolvido nesse inventário. Você acha que uma pessoa com um patrimônio, com risco patrimonial na faixa dos 2 milhões de reais, ele vai contratar um advogado porque ele vai ver nas redes sociais, ligue agora e faça o seu inventário? Não é o tipo de gatilho que parece funcionar. Então, essa parte de custo, de chamar atenção é importante. Gerar o interesse é importante, mas é a construção da autoridade é que vai fazer com que a pessoa entre em contato. E nesse sentido, aqui o site do escritório, rede social, a gente nem coloca e-mail, telefone. Se a pessoa vê que você é a autoridade para resolver o problema específico dela, ela te acha. Nem que ela vá lá no Google, digita o seu nome, acha o seu site,
acha o seu e-mail, o seu WhatsApp e ela entra em contato. Isso é até uma maneira de filtrar o curioso. Você coloca, eu vi uma postagem esses dias que me arrepiou até o cabelo da planta do pé. Um escritório que colocou uma dica de, acho que de questão de aeroporto, direito do passageiro com relação a atraso de voo. Fez esse conteúdo, que é um conteúdo que eu já me pergunto, né, que tipo de cliente esse escritório vai acabar atraindo. É uma questão a se perguntar, né, se vale a pena atrair O esse que me cliente. Não que o preocupa cliente é a não promessa. vale, Não, o mas eu me que pergunto preocupa se vale a pena atrair esse tipo de cliente. nesse tipo de Mesmo porque conteúdo. junto com Tá. ele vem muito curioso. Mas, oi. Nesse tipo de conteúdo, assim, o que me preocupa é a promessa de um resultado que a pessoa já embute ali. Me preocupa muito, principalmente com relação ao código de ética, né? Porque. Pois é, mas aí, na verdade, com a promessa de resultado, a gente tem um outro problema, né? Que é a questão de que a gente não garantir resultado é inconsequente porque não é resultado garantido. A gente não Sim, pode garantir. Muitas vezes a causa ganha, mas na primeira instância você perde, né? Você acaba perdendo na primeira instância. E aí você explica para o cliente, né? Mas no recurso a gente ganha, o cliente fala, não, não quero recurso. Não tem dinheiro para recurso, não tem tempo para recurso. Então, existe um risco muito grande dessa promessa de resultado que eu acho que te desgasta com relação ao cliente. Muita gente promete o resultado porque, assim, é um diferencial, né? Minha advocacia não tem diferencial nenhum. O que que eu posso oferecer de diferencial? Promessa de resultado. Promessa de resultado é um diferencial interessante? Se pudesse oferecer, eu acho que sim. Mas como não pode, não só por conta do código de ética, mas por uma questão de prudência profissional, eu já vi cliente queimando filme de advogado em rede social por conta de promessa de resultado, você tem que construir outros diferenciais. Eu acho que a melhor maneira de não prometer resultado é ter um copy mais interessante, é ter um conteúdo mais interessante. Ele te dispensa de prometer o resultado e até te resguarda, né? A gente fecha com clientes aqui no escritório com todas as ressalvas. Ó, resultado não é garantido, não tem jurisprudência para sua causa, mas ainda assim o cliente fecha o contrato. Porque ele tem no escritório a única alternativa possível para ele. Quem faz isso não são esses gatilhos, essas promessas de resultado. É a autoridade que você constrói com o seu conteúdo, entendeu, Daniel? Sim, a confiança de que ele está contratando melhor. Exatamente. Exatamente. Tem uma coisa aqui, deixa eu ver onde que está. Até porque a gente. Não, está acabando aqui, mas acho que vale a pena a gente falar. Tem uma coisa aqui sobre a questão de como construir essa autoridade. Qual parte do seu conteúdo que você constrói essa autoridade? Eu posso trazer essas pequenas dicas aqui para a gente fechar. Eu falo sobre isso e aí a gente abre para perguntas, pode Certo, ser? quando tranquilo. Tá, então tá. Assim, nessa estrutura de atenção, interesse, desejo e ação, ou atenção, interesse, autoridade e ação, acho que a primeira coisa que todo mundo tem que pensar é no título atrativo, né? A estrutura do texto tem que mudar. Eu percebo ainda na advocacia que muita gente ainda usa aquela estrutura mais acadêmica, uma estrutura forense de título, né? Uma boa maneira de você pesquisar sobre como construir títulos mais atrativos é fazer uma pesquisa lá nos conteúdos do Jus Brasil. Advogados que publicam textos no Jus Brasil, no geral, já aprenderam essa lição, né? Como construir títulos mais atrativos. Eu nem trouxe muitos exemplos aqui, para não tomar muito nosso tempo, mas é uma boa maneira de você testar lá no Jus Brasil. Jus Brasil, aliás, é uma dica interessante, né? Para quem está começando a fazer marketing de conteúdo e ainda não tem a estrutura, nem o dinheiro para ter um blog, para fazer um site institucional, publique seu conteúdo no Jus Brasil. Não estou nem falando de contratar plano, não estou vendendo o Jus Brasil aqui, pelo amor de Deus, não pense que eu sou vendedor aqui, porque estou falando de copy. Mas o Jus Brasil é uma ótima ferramenta para advogados de produção de conteúdo. É boa principalmente para testar a sua copy e também o processo de atração. E outra coisa, o Jus Brasil otimiza seu conteúdo no Google. Mas você só vai conseguir produzir conteúdo relevante se você construir títulos atrativos. O título atrativo conta a etapa da atenção. Aí, muito cuidado com o juridiquês, né? Outra coisa que você tem que aprender é a deixar do lado o juridiquês. A gente consegue abandonar
esses trejeitos da linguagem forense quando a gente conversa com o cliente. A mesma conversa que você tem com o seu cliente, que o cliente consegue entender, é aquela conversa que tem que dar o tom do seu conteúdo. Então, escrever um artigo de blog não é escrever um artigo técnico, não é escrever um artigo acadêmico. Escrever um artigo de blog é ter aquela conversa que você tem com o seu cliente por escrito. Você vai, as mesmas histórias que você conta para o seu cliente, você vai contar no seu conteúdo de marketing. Aqui está a parte principal, é que vai mudar a maneira como você escreve texto e que vai fazer você não só atrair clientes, mas atrair clientes qualificados. Ou como a Kátia gosta de dizer, né? A Kátia, ela fala muito de mais e melhores clientes. É bom atrair mais clientes, mas tem sempre clientes melhores do que aqueles que nos dão dor de cabeça. E acho que isso aqui é o centro do que eu estou falando. Quando você for pesquisar os seus clientes, ou quando você for ouvir os seus clientes, entenda, primeiro, qual é o problema que o cliente enfrenta na perspectiva do cliente. A gente costuma entender o problema na perspectiva do direito. Essa a gente já sabe. A gente tem que começar a entender, no divórcio, por exemplo, qual é a perspectiva do cliente, qual é realmente o problema que o cliente está enfrentando. O cliente não está enfrentando um problema sobre qual é a via judicial mais adequada para a sua questão. Se é fazer um acordo, se é uma ação de divórcio consensual, se é uma ação de divórcio litigiosa, ele não está preocupado com as vias de solução do problema. Ele está preocupado é como o advogado efetivamente vai garantir segurança patrimonial, vai garantir com que ele tenha acesso aos filhos, né, nas questões de guarda. São problemas fáticos. Direito do consumidor, que é um conteúdo que eu vejo muitos advogados de escritórios de pequeno porte trabalhando, falam muito de questões legais. Tem uma coisa que a gente tem que pensar: cliente de direito, direito consumerista, direitos civil, casos de pequena complexidade, no geral, essas pessoas não querem aprender sobre direito. A direito é difícil, estudar direito é difícil, aprender sobre os institutos jurídicos é uma coisa muito complexa. Então, falar sobre lei, sobre jurisprudência, sobre dispositivos legais, não Indicar vai ajudar livro, você a trabalhar com essa já vi cliente. vídeo do advogado indicando livro. O cliente não quer livro, não quer Essa, ler livro. sabe uma coisa que muita gente faz? Isso eu vejo demais. Às vezes eu até tenho que brigar aqui no escritório para que a gente não faça isso. Coloca um texto e me cita uma jurisprudência. A jurisprudência ela tem toda uma estrutura técnica de redação que não faz o menor sentido para quem estudou direito. A jurisprudência citada num artigo voltado para cliente é um ruído. O cliente desiste da leitura quando ele vê aquele bloco de texto monolítico com um monte de conceitos sobre prescrição, sobre, sabe, sobre questões, de direito processual que ele não entende, ele não quer saber. Então, nessa elaboração do problema do cliente, tentar se focar no problema fático, na perspectiva do cliente. E se lembrar que, por trás de todo problema, o cliente vivencia uma dor. Eu não tenho como dizer qual é a dor, por exemplo, da pessoa que se divorcia, da pessoa que faz um inventário, da pessoa que tá com problema com a venda de um imóvel, ou qualquer negócio jurídico. Mas eu posso falar um pouco sobre a dor do cliente que contrata o nosso escritório. Aí eu vou trazer um caso para vocês. O servidor público que está enfrentando um processo administrativo disciplinar. A gente pesquisou os clientes e principalmente começou a ouvir o cliente a relatar o que passa por trás de enfrentar um processo administrativo disciplinar. A gente tinha uma ideia completamente equivocada de qual era essa dor. A gente sempre pensou no sentimento de injustiça, né? E, na verdade, a gente descobriu que a dor do cliente não era o sentimento de injustiça, era o sentimento de perseguição. A gente começou a perceber que o servidor público, no geral, ele se sentia perseguido. Mesmo quando ele era culpado, ele se sentia perseguido. E isso deu uma reviravolta completa no nosso, na nossa estratégia quando a gente começou a escrever os nossos artigos falando dessa dor.
Porque tratar da dor do cliente é a maneira de você criar conexão, gerar empatia com o cliente. Ah, e aí eu tinha te falado da história do cliente que fechou o contrato lendo só meio artigo. O cliente confessou: olha, eu li só a primeira parte do artigo e já falei. É esse cara que eu tenho que contratar. Justamente porque é a parte do artigo em que a gente tratava da dor, né, que o cliente experienciava, a não identificar o problema jurídico. Isso gera uma conexão muito forte. Mas você só vai conseguir tratar da dor do cliente se você escutar o cliente, se você pesquisar o seu cliente. Se você tentar chutar qual é a dor do cliente, isso pode demorar um certo tempo até você chegar ao ponto certo. E o que eu vejo a maioria das pessoas fazendo é: eu chuto, eu não sabe, nem fala da dor do cliente. Ah, eu sou advogado, eu não sou psicólogo, para que que eu preciso tratar da dor do cliente? Lógico, você não é psicólogo, você não precisa tratar da dor do cliente como um psicólogo faz. Mas existe uma certa dimensão de acolhimento da dor do cliente que eu acho importante que todo advogado faça. Lógico que isso vai demandar um certo tempo, um certo cuidado, uma abordagem um pouco mais delicada. Mas o resultado que você tem com isso é assim, incrível. Gera uma conexão, uma atração muito grande. Talvez seja a dica mais importante que eu trago para todo mundo hoje, o Daniela. No seu tempo, tratar do problema e da dor que existe por trás do problema, talvez seja a melhor maneira de se conectar com as pessoas na internet. Muito mais do que esses gatilhos de venda, do que esse ligue agora para o escritório, garanto os seus direitos, contrato com um advogado especializado. São gatilhos desnecessários quando você tem essa possibilidade de construir essa autoridade falando da dor e do problema. É, criar conexão, né, desde o início. Desde você, se você sabe com quem você está falando, é mais fácil de você construir essa conexão. Exatamente. Eu tenho alguns outros aqui, sem ter na palestra, eu acho que talvez o mais interessante aqui para finalizar seria a questão do storytelling, para contar histórias, né? Hoje, conteúdo para cliente é muito menos dissertativo e muito mais ativo. Se você tiver esse talento, explore. Contar histórias dos clientes que já passaram pelo seu escritório é uma maneira muito mais efetiva de chamar a atenção, manter o interesse e a autoridade do que aquele texto mais teórico, mais interpretativo. Só com o cuidado de não confundir contar histórias com divulgar demandas do escritório. O Código de Ética, salvo engano, artigo 42, inciso 4, veda a divulgação de demandas e lista de clientes à publicidade do escritório. Então, é uma questão de aprendizado. Contar histórias em abstrato. Parece estranho, mas é narrar, sem necessariamente citar que é uma casa do seu escritório, mas falar do problema do cliente de uma maneira narrativa. Então, uma história patética, você pode até usar as figuras clássicas do direito, o Melville, não esqueci, tanto tempo que eu não estudo direito, que eu esqueci três pouquinhos do direito. É o Tiste, o Mel e o outro eu esqueci, depois me lembro como é que aconteceu. Você pode utilizar as figuras para contar essa história. Isso também é muito diferente no processo de interesse e com o interesse dos clientes. Ah, o som ficou abafado um pouquinho agora no final, mas. É uma pena. Eu vou terminar aqui, vou descompartilhar. Descompartilhou? Não, já está descompartilhado, já estava descompartilhado. O som que deu uma diminuída, né? Foi, a som foi que deu umas falhas. Ah, eu espero, de qualquer forma, com o prejuízo do som, a Daniela vai disponibilizar o material dessa palestra para quem tem dificuldade com uma parte ou outra. Tem lá os slides da palestra e também no final você pode baixar o roteiro, que eu faço várias anotações, eu vou até complementar algumas coisas nesse roteiro, para compartilhar com o pessoal. Para que, se alguma parte aí você perdeu, você possa complementar no material. E fico com o convite, estou vendo a propaganda aqui, Daniela, fico com o convite para quem tiver alguma dúvida, lá no Instagram do Advocacia em Foco, eu estou ali
respondendo muito, interagindo muito com o Instagram. Tenho feito alguns stories respondendo dúvidas de alunos, de clientes e de seguidores. Então, faço o convite, né, chamando para ação, né, faço o convite para quem quiser seguir a gente lá no Instagram do Advocacia em Pó, que a gente pode, inclusive, continuar essa conversa que ainda foi prejudicada por causa do som, né, infelizmente. Sim, o Ricardo tem um material muito interessante também em blog, porque ele escreve muito. Então, assim, lá no Jus Brasil, acho que vale a pena vocês seguirem ele. Tem muito texto. É, o Advocacia em Foco. Material tem lá o site, tem o endereço, então vocês podem acessar o endereço lá e seria um prazer ter vocês com a gente conversando nesse outro canal também. Sim. Infelizmente o som hoje não nos ajudou tanto, né? É uma culpa também da Apple, né? A próxima tecnologia ela trai a gente no momento, mas é uma coisa para a gente rever por outros encontros. Não, acontece. Ontem aconteceu, mas a gente solucionou da seguinte maneira: deixou a imagem no computador e ela acessou o áudio pelo telefone. Aí funcionou. Eu vou aprender linguagem de sinais da próxima vez. Talvez possa ajudar para pelo menos parte do público. Aí funcionou. Mas enfim, o conteúdo eu acho que o Ricardo entregou com maestria. Copywriting é uma técnica, e assim, muita gente já está se falando, Ricardo, de usar as técnicas, inclusive nas peças, para fazer com que os juízes leiam. Copywriting pode ser usado. Não é só conteúdo do blog, do vídeo. Ele pode ser usado no processo de negociação com o cliente, no momento do fechamento. Depois que você fecha com o cliente, no processo de relacionamento com o cliente, né, prestar informações para o cliente sobre o processo, ou eventualmente entregar algum conteúdo para cliente fechado, você pode usar copy também. E eu sei, tem pessoal de Brasília, que veio aqui em Goiânia, deu uma palestra muito legal, falando também de copy, que disse que estava tendo sucesso em usar copywriting em peticionamento. O pessoal tem muito medo de usar as técnicas do copy, porque acredita que o juiz não vai cair nessa, né? O juiz é tradicionalista e não vai cair. Mas copy não é um estilo diferente, é uma técnica para tornar o seu conteúdo mais persuasivo com qualquer pessoa. Acho que vale para usar nas peças, né? No sentido de persuadir o magistrado da mesma forma como usar para persuadir o cliente também. Isso não Acho muito quer dizer que legal você essa ideia. vai retirar seu argumento. Não, seu argumento continua na peça Ele vai aparecer processual. de maneira mais clara, numa sequência mais clara para o juiz. Aliás, existem técnicas de copy que já são usadas e são difundidas na advocacia tem um tempo. Por exemplo, o escaneamento do conteúdo, né? Você não fazer mais aqueles parágrafos longos, aqueles blocos de texto, ser mais objetivo na construção do seu texto, isso é uma maneira interessante. Eu tentei fazer um teste disso uma certa vez com a linkagem no material de PDF das jurisprudências. Ao invés de citar a jurisprudência dentro da peça, a gente faz o link no processo eletrônico. Você pode linkar o PDF, pode vir com o link, você clica no link e usa o CTA para o magistrado. Né? Qual que é o CTA? Clique aqui para ver a íntegra da decisão. Aí, entre parênteses, link. E aí você faz o hiperlink, ele clica e abre a decisão direto no site do tribunal. Que legal que você usa o PDF com link. Muito bom, muito bem. São técnicas que você tem que testar. Essas questões de inovação, de fato, a gente tem que ter cuidado com o tradicionalismo do Poder Judiciário. Mas eu acho que lá em Brasília tem um pessoal que testou o QR Code, né? O código dentro da petição que o juiz acionava pelo celular e tinha acesso a um vídeo com uma pequena explicação do processo, evitando que o advogado tivesse que despachar com o juiz. Né? Não precisa mais despachar com o juiz, se o juiz assistir ao vivo, aquela pequena fala, aquele pequeno tempo que ele me disporia para despachar comigo, ele vai ter no vídeo. Eu vou explicar para ele em 30 segundos, em 1 minuto, eu vou explicar o que é o processo, onde é que ele tem que focar a atenção. Isso é uso de copy no peticionamento. Eu acho super interessante e importante
a gente utilizar técnicas de copo também na persuasão do magistrado. Perfeito, perfeito. Bom, eu, vocês têm perguntas? Por favor, façam. Tá aqui o doutora Isa falando, perfeito, perfeita. Ah, que bom, que bom. Que bom que vocês gostaram. Perfeito. É, doutora Vanessa Obrigado. pergunta: tem alguma dica, de onde buscar essas informações de COP para advogados? Existe algum livro? Olha, assim, existe livro. Eu vou dar uma dica super arrogante agora, mas eu não tenho como não dar dica dessa forma. Eu conheço poucas pessoas que têm escrito sobre COP com essa adaptação para a advocacia. Eu sei que as pessoas, existem livros COP excelentes, mas elas são livros voltados para o mercado de venda, mercado Comercial, comercial. né? E eu já vi gente aplicando técnicas de COP sem a devida adaptação, tendo problema com o Tribunal de Ética e Disciplina, sendo representados na OAB, usando técnicas CPA, tá usando, a COP mais agressiva de venda na advocacia, ela vai causar problemas. Então, assim, eu estou para finalizar um material, um e-book sobre COP na advocacia, que a gente vai divulgar lá no Advocacia em Foco. Mas eu tenho muito conteúdo sobre COP no blog, publico no Jus Brasil também. Então, assim, das pessoas que eu conheço, talvez, não, eu não sou o melhor, mas eu sou a única pessoa que eu conheço que tem falado especificamente sobre COP na advocacia. Tenho certeza que eu estou longe de ser o melhor. Mas é uma estratégia de posicionamento, né? Ao invés de tentar ser o melhor, eu vou ser o único. Então, talvez eu tenha me posicionado num primeiro momento falando especificamente de COP adaptada pela advocacia. Também não estou dizendo que não existem outros, né? Eu só não conheço. Então, não tenho como te indicar. Então, cuidado, se for fazer pesquisa na internet, sempre cuidado com adaptar esses conteúdos de COP à realidade da advocacia. Principalmente na parte de estímulo, né, de chamada à ação, e estímulo, desejo, gerar o desejo da contratação do advogado, que você tem que substituir isso pelo processo de construção de autoridade. Me desculpe por não ter nenhuma literatura específica para te indicar aqui agora, né? Doutor Eduardo está lhe parabenizando pela apresentação, Ricardo. Muito obrigado, muito obrigado. Realmente foi show, né? A gente teve problema de áudio, mas com problema de áudio, sem problema de áudio, realmente foi show, Ricardo. Infelizmente, né, o problema de áudio. Ricardo é show. Eu disse a vocês, o conteúdo aqui é denso. E sabe uma coisa que eu gosto? Não, é denso, mas é importante, Ricardo. É, eu ainda vejo, inclusive no LinkedIn, não é nenhuma preocupação do advogado, eu acho que é uma preocupação, ou ele traz isso da universidade, com academicismo. É mais do que o juridiquês. É o academicismo ainda, a forma da É uma escrita. cultura, né, acadêmica que, nesse momento de fazer o marketing, ela atrapalha muito, né? E eu tenho visto o conteúdo, LinkedIn é voltado, imagino eu, ao mercado corporativo. Então, Sempre até acho. ali. Tem gente falando coisa diferente por aí. Sim. LinkedIn é uma rede social que os advogados estão negligenciando, inclusive para a advocacia voltada para a pessoa física. Mas em tese, ele é mais corporativo. Mas mesmo assim, a linguagem continua sendo academicista. E Pesada, né? jurídica, não, pesada, e jurídica, e essa é uma preocupação grande, sobretudo. E uma outra questão que eu quero trazer, e eu quero que você também comente sobre isso, é a questão do advogado ainda não se entender com o próprio posicionamento e está impactando outros advogados. Ah, de produzir o conteúdo para o concorrente. É, ele está produzindo conteúdo para o Olha, concorrente. tem uma coisa, isso que recentemente eu conversei com um advogado que trabalhou em um dos maiores escritórios do país, um dos maiores escritórios da América Latina. E ele me confidenciou qual era o orçamento de marketing desse escritório. E eu, assim, de fato, esperava que fosse alto, mas não parece que fosse tão alto. O escritório gastava ali na faixa de 600 mil reais por ano apenas com marketing. E o mais incrível de saber isso é que o gasto desse escritório com marketing, ele não tinha um site. O site dele é um site ridículo, poderia se passar por um site de um escritório de pequeno porte tranquilamente. Redes sociais, acho que não tinha Instagram, tinha Facebook e LinkedIn, e ainda assim, a única coisa que ele publicava
eram artigos técnicos e divulgação dos eventos igualmente técnicos que eles faziam de um instituto ligado ao escritório. Aí você me pergunta, Ricardo, isso funciona? Funciona. Para esse posicionamento, para um escritório que já tem uma marca consolidada, que tem um perfil de clientes corporativo de grande porte, de um escritório que tem aí, sei lá, 30, 40 anos de existência, se posicionar como autoridade para o próprio mercado jurídico, conseguindo de advogados e essa reputação é importante para esse tipo de escritório, para um escritório que se posiciona como líder do mercado. Agora, para um advogado que tem ali uma advocacia de pequeno porte, um escritório, ele o sócio um estagiário, ele o sócio um advogado e uma secretária, com 20 processos ativos. Esse tipo de posicionamento, de escrever textos técnicos e tentar gerar reputação, né, junto com outros advogados, né, participando de palestras na universidade, ou palestra lá no Instituto de Direito do Trabalho, no Instituto de Direito do Consumidor, você participa desses eventos, é importante, é tão importante. Mas construção de reputação para esse perfil de advocacia, ela traz um resultado muito longo prazo. Então, não é nem que não dá resultado. O problema é o tempo que esse resultado leva para chegar. Construir reputação é longo prazo. Construir autoridade é um resultado mais de curto prazo. Por quê? Porque na autoridade, o seu diálogo é com o cliente. É uma via direta de comunicação com aquele que vai te contratar. Na reputação, é uma via indireta. Você tem que esperar que, pelo processo de reputação, você venha a ser indicado. Advogado, às vezes até concorrente, né? Esse tipo de problema aí, quem resolve é o cliente, é especialista nisso. Esse tipo de resultado indireto, ele demora mais. Ah, então é isso, vai da preferência de cada um. Tem gente que, Ricardo, eu não vou fazer marketing, eu tenho vergonha de fazer vídeo no YouTube, eu bati no meu filho porque eu disse que ia ser YouTuber. Como é que eu vou ser YouTuber no escritório? Não vou ser, não vou fazer nada, escrever artigo de blog, acho uma bobagem, está simplificando direito. Se você tem esse perfil, talvez a única tarefa que você vai ter vai ser construir essa reputação, né? Participar das comissões da OAB, de palestra e tal. Só que você tem que ter a consciência que você tem que ter caixa para se manter no longo prazo. É, porque, assim, é difícil falar, vai levar 5 anos para ganhar dinheiro na advocacia. Tá, se você tem alguém para sustentar nos 5 anos, beleza, um resultado. E assim, é um resultado bom. Que quando você consolida a sua reputação, você começa a atrair grandes cargos para o escritório. Lembrando que você não tem 5 anos, aí talvez a saída não seja essa. Entendeu? Então, não é que eu acho que esse tipo de coisa não dê resultado. Eu acho que tem muito mais o tipo de tempo resultado tem a ver com o perfil do escritório. Eu sei que a maioria dos advogados não tem tempo de esperar, né? É, a maioria não tem quem pague as contas durante 5 anos, né? A gente precisa regular, né? Infelizmente, o regular aqui é gravar seu vídeo para o YouTube, é produzir seu conteúdo para o seu blog. Eu acho que o marketing digital é uma ferramenta honesta, é uma ferramenta eficiente, e é o que resta, né, para o advogado de pequeno porte, que não tem condição de entrar nessa briga, nessa concorrência dos grandes escritórios. Porque no escritório não tem como organizar evento. Se eu organizar um evento do porte do que um grande escritório, É caro, né? é É muito. caro. Isso é caro, demanda toda uma sorte de relacionamento, que a gente não está disposto a estabelecer, né? Eu tenho que lidar com o diretor da OAB, eu tenho que fazer política para entrar no meio, eu não gosto de fazer política, eu tenho que lidar com o empresário, eu não gosto, sabe? É muito difícil. O marketing digital, ele tem a aparência como uma ferramenta lista, honesta, e a disposição, né, dos advogados do pequeno porte. Então, para quem não tem perfil, se reinventa. É melhor não se reinvente. Aprenda com seu filho, Tiger. Eu gosto da sua posição, porque assim, as pessoas ainda acham, não acreditam no marketing, muito menos no digital. Essa coisa de rede social, para muitos advogados, ainda é uma fantasia, uma ilusão. Mas sabe por que dessa crença? É porque tem muita gente que está fazendo marketing digital, fazendo rede social e não tem resultado. Eu já conversei com muitos advogados e, cara, eu contratei uma agência,
paguei ali meus R$ 300 por mês para eles produzirem aqueles pequenos cards de Instagram. Tem 3 meses que eu estou pagando essa agência. Sabe quantos clientes ligaram para o escritório? Nenhum. Então, além da questão da cópia, a questão do posicionamento, também da estratégia certa, né? Convenhamos, alguém aqui segue perfil de Instagram de dentista? Eu não sigo perfil de Instagram de dentista. Por que que a gente imagina clientes de serviço jurídico seguindo o perfil de um escritório de advocacia? Alguém já se questionou se o Instagram é realmente bom para atrair clientes? Sabe para quem que o Instagram é bom? Para a gente, que presta serviço para escritório de advocacia. Porque todos os advogados. É uma febre, né? Está todo mundo, a advocacia inteira está no Instagram. Agora, o cliente do advogado, será que ele está no Instagram? Às vezes ele está no LinkedIn, pode estar no Facebook, ou, o que é pior, ele nem está nas redes sociais. O cliente do escritório de advocacia, ele tem uma agência que, quando ele precisa resolver o problema, ele vai no Google. E muita gente tem uma agência de posicionamento. Escritórios de advocacia que eu posso deveriam estar se posicionando no Google. E não nas redes sociais. Entendeu? E as pessoas não conseguem enxergar isso e acreditam que é o marketing digital que não funciona. Tá? Quando, na verdade, é uma questão de estratégia, né? Canal Do adequado. planejamento, né? É de você identificar a sua advocacia pelo viés do cliente, entender onde é que ele está. Onde é que está o cliente? E como é que a gente entende onde o cliente está? Escutando o cliente ou conversando com ele, né? A questão de pesquisa que eu te falei é muito importante, sabe? Ele economiza muito tempo. Ah, Ricardo, qual é o primeiro passo para montar meu escritório? Não gasto 1 centavo. Passa 1 mês conversando com pessoas que potencialmente poderiam contratar o serviço que você quer prestar. 1 mês, sabe? 1 mês ligando nas pessoas, falando: você tem, especialmente, eu tenho um primo que é empresário. Dá com um tempinho de 20 minutos, fala para ele que eu não vou vender nada, eu só quero bater um papo com ele. A maioria aqui vai se surpreender que, se for para não vender, as pessoas se dispõem a te ouvir com tranquilidade. As pessoas adoram falar sobre si mesmas. As pessoas não gostam de ouvir vendedor, mas falar de si mesmas elas adoram. Então, esse trabalho de pesquisa é muito mais fácil do que o que a gente imagina. Acho que o primeiro passo para montar um escritório, eu, para mim, seria tirar um mês da sua vida, 2 semanas que seja, só para conversar com clientes potenciais. E te economiza tempo demais. Te economiza tempo demais. Te dar um feedback interessante. Gente, mais perguntas? Porque nós estamos chegando ao final da noite de hoje. De pronto, eu quero agradecer a todos que estão ao vivo com a gente agora. Tenho dois recados para dar, que amanhã a gente está aqui de novo. Às 13 horas, nós estaremos lá no Instagram, ao vivo, com o Dr. Robert Bezerra, falando sobre persuasão e vendas na advocacia. E Nada, né? à noite nós estaremos aqui nesses canais com o Dr. Afonso Pacileo falando sobre como construir um escritório do zero. Amanhã o Dr. Afonso Pacileo também vai sortear um treinamento do Instituto Brasileiro de Coaching Jurídico, que é o Escritório Smart. Então, mas olha, só vale para quem estiver ao vivo aqui com a gente amanhã. Tem bastante coisa ainda acontecendo no julho. Tem muita coisa acontecendo. Essa semana já tem uma programação repleta. Semana que vem a gente vai ter outra programação repleta de coisas interessantes e novidades. Eu quero agradecer a Ricardo, a você que está aí do outro lado, a vocês que estão sempre nos acompanhando. Nossa, muito obrigado. Eu preciso também registrar aqui o primeiro ano, Ricardo, que a gente está tendo apoio de organizações como a DV Box, Jus Brasil, o Instituto Brasileiro de Coaching Jurídico, a Fenaló e a Courrier Inteligência Jurídica, que esse ano também está nos apoiando. E tem outra novidade. Na sexta-feira, a gente vai estar sorteando mais um passaporte Full Pass para a Fenaló 2019 e uma conta banca jurídica por 12 meses da DV Box. Acesso gratuito por 12 meses. Ah, eu posso participar do sorteio? Pode, só se Eu inscrever no Júlio. quero economizar com a DV Box. Eu quero ganhar essa conta gratuita por 1 ano. Esse. Um Eu ano. não quero, porque eu vou como palestrante na Fenalol. Mas eu posso vender, eu posso ganhar e posso vender, né?
tá quase 3 mil reais Pois hoje é, esse pois é. passaporte da Fenalon. Não, eu vou participar. Se eu ganhar, não é mutreta, não é picaretagem. É Ouviram, tudo né? perfeito. Agora tem que estar presente, porque tem que validar a participação Ah, presencialmente. para ganhar do Baby Box, eu Tá? quero. Para a DV Box é legal. Aliás, todos os prêmios são bem legais. Gente, agradeço mais uma vez a você que está aí. Eu vou pedir para Ricardo fazer suas palavras finais para a gente seguir e fechar esse conteúdo de hoje, que eu amei. Muito obrigada. Obrigada a todos mesmo. Três palavras. Gratidão, agradeço muito pela oportunidade. Sempre legal poder falar com um público qualificado. Segunda palavra, acho que sim, as duas outras palavras aí coloco o nome. CTA, chamada para ação. Para quem quiser manter essa conversa, acessa lá o nosso Instagram, o Advocacia em Foco. E agradecer a presença, lembrei, agradecer a presença de vocês. Nesse momento, tá? Uma boa noite a todos e até a nossa próxima oportunidade, né, Daniel? Até nossa próxima oportunidade. A gente vai se encontrar na Fela esse ano, Bom, vamos se sim, com Deus certeza. quiser. Gente, abraço.